na Suécia, na cidade de Évora, que outrora albergou o soberano de Portugal, sente-se hoje muito honrado por receber mais uma vez, dentro dos seus muros, o mais alto magistrado da nação. Ao mesmo tempo que agradeço a subida honra que nos concedeu com a visita à majestosa Igreja de São Francisco, belo exemplar do nosso gótico mamelino, não me apoio que os amantes da beleza e da arte sempre encontrassem na visita à Igreja de São Francisco um particular motivo de gozo espiritual. Porém, os menos atentos não se apercebiam das fragilidades que afetavam a sua estrutura, nem o estado de degradação a que tinha chegado tanto o edifício como o seu recheio artístico. E a grande maioria dos visitantes talvez não fosse sensível a outro aspecto: o desajuste funcional em relação à liturgia. E a liturgia é a sua principal finalidade. Porém, para todos nós, tudo isto era fonte de sérias preocupações. E foi por estas razões e outras que a fábrica da Igreja Paroquial, precavendo eventuais danos irreversíveis, avançou com uma arrojada candidatura de recuperação, assumindo o elevado encargo financeiro correspondente à contrapartida do Estado. Cidade de Évora, que tem no seu património a maior fonte de atração, após esta intervenção de fundo e de alta qualidade na Igreja de São Francisco, uma das suas joias arquitetónicas, fica mais rica e mais merecedora do título de Património Mundial da Humanidade. Certamente também será mais visitada e apreciada. E todos nós, que de alguma forma contribuímos para que esta obra se concretizasse, sentimos-nos felizes no bom resultado alcançado. Senhor Presidente da República, a visita de Vossa Excelência, que muito nos honra, coloca um selo de garantia em todo o trabalho levado a cabo pelas equipas de projetistas, técnicos e artistas que intervieram nesta complexa obra e no exemplar esforço de coordenação desenvolvido pelas entidades oficiais, aqui também representadas, e pelas entidades eclesiásticas, que eu e o Parque representamos. Tudo isto contribuiu para levar a bom tempo uma obra que consideramos magnífica. Aceito, Sr. Presidente da República, o nosso mais profundo agradecimento por ter encontrado tempo na sua sobrecarregada agenda para nos honrar com a sua presença. Espero que goste da visita e que dela guarde gratas recordações.